metade da equipe não puder atender funcional, eles dividem o prédio aqui próximo, guardam a pia e não resultava no ar. Era o curioso que a mãe da gente tem que ser deixada. Tira o prédio! E eles vieram trazendo o setor para atrair a vida de uma linha importante. Tira o prédio dele, tem que mostrar a cara. Sai! Tira! Tira agora! Ah, entrando no quarto, o papo acabou com o meu. Tira!